Hoje, eu vou te contar tudo sobre uma bacia com caixa acoplada que é muito querida aqui na Living Casa. Mas eu sei que tem um elemento que chamou muita atenção, que é o design. Vem comigo! Antes, deixa eu te dar uma explicação super rápida para você realmente escolher a bacia que é a melhor para você. A gente tem dois tipos principais de acionamento. É aquele acionamento de válvula de descarga na parede ou na própria caixa acoplada. Esse aqui é o modelo com caixa acoplada e esse aqui em específico também acompanha tudo que você precisa aí para sua obra, para garantir aquela instalação com sucesso. Mas agora vamos ao que importa. Eu vou te contar todos os detalhes sobre essa queridinha aqui que é a quadra. Nesse caso específico, como eu já comentei, vai o kit completinho para você e agora eu vou te contar o que é isso que chega na sua casa e por que ela é a mais querida aqui na Living Casa. Primeiro ponto, vamos falar de design? Ó, um aspecto super relevante em relação a ela é que ela é na tonalidade branca, uma cor versátil, fácil de combinar, atemporal, que eu tenho certeza que além das funcionalidades você vai se encantar por conta disso. Ainda sobre o design, você vai perceber na lateral dela que existem traços que trazem uma imponência ao seu banheiro sem perder aquele quê leve, sofisticado e clean. Então, esses adjetivos que eu estou usando aqui mostram que o seu banheiro pode ter várias personalidades. Você escolhe aquela que você vai preferir e provavelmente você vai fazer essa escolha com a ajuda do revestimento, porcelanato e os demais itens. E que essa bacia vai se encaixar muito bem em todos esses cenários. Falando agora sobre funcionalidade, ela possui um duplo acionamento. Ou seja, no momento de dar descarga, você pode economizar água. É isso mesmo. Além de economizar na compra aqui na Living Casa, no dia a dia você também vai economizar. Por quê, né, Lucas? Bom, ela consegue ser acionada com 3 ou 6 litros. Então, nem sempre você precisa utilizar a capacidade máxima dela, garantindo uma economia significativa de água no seu dia a dia. E ó, talvez você esteja até preocupado em relação à instalação dela. Deixa eu te dar uma dica. Clica nesse vídeo aqui em cima, vai assistindo só depois, deixa na aba aí do lado. Lá eu te conto tudo sobre a instalação de bacia com caixa acoplada, aí você entende esses detalhes. Aqui, vamos focar nas funcionalidades, design e por que escolher o kit quadra aí pro seu banheiro lavável. Ainda sobre funcionalidade, tem um item que eu mesmo sou apaixonado. E essa funcionalidade aqui que eu prefiro mostrar do que falar, olha só. Tá aberto? Agora na hora de fechar, olha a diferença. Isso aqui se chama slow close, é um fechamento bastante lento. E por que você quer isso aí pro seu banheiro? Bom, esse fechamento lento de madrugada vai ser uma mão na roda para você e para sua família, que não vai fazer aquele barulhão de tampa de privada batendo e acordando as pessoas que estão ao seu redor. Essa dica aqui fica principalmente para quem é casado ou casada e tem criança em casa e não quer gerar aquela perturbação. Que eu sei que o sono de vocês é valioso. E aí você deve estar se perguntando, né? Lucas, você tem 2 vasos sanitários e tá me contando só de 1. Quais são as diferenças? Vou chegar um pouquinho para trás para você entender melhor e eu te contar tudo sobre as duas. Com o apoio de algumas imagens, eu vou te mostrar as principais diferenças. Em relação à instalação aí da tampa do vaso sanitário, também conhecida como assento, você vai reparar que uma delas possui a instalação super simples e fácil em termos de retirada do assento no dia a dia, que é a Axis aqui na minha direita, enquanto na esquerda você precisa desaparafusar para poder fazer isso. No entanto, as duas possuem aquela funcionalidade que eu comentei, que é o slow close e traz uma facilidade muito boa aí para o seu dia a dia. Em relação aos traços, essa aqui da minha direita, que é a Axis, possui traços mais inteiriços, gerando a sensação de ser uma peça única. Já na esquerda aqui, a gente tem a quadra, que é uma releitura daquela bacia mais tradicional. Super interessante porque quem curte um design atemporal e quer uma releitura um pouco mais contemporânea, certamente é uma opção a ser escolhida. E ó, vou te falar, essa aqui é uma das peças mais vendidas da Living Casa nos últimos meses. E para você que está preocupado em relação à instalação, vou te contar uma diferença entre essas duas também. Você percebe que aqui a Axis tem na lateral o parafuso instalado. Já na esquerda, a quadra possui o parafuso fixado na vertical. Essa é a principal diferença em relação aos dois. Mas quando a gente fala de acabamento, os dois possuem uma certa tampinha, um acabamento para o parafuso não ficar aparente. Então você vai instalar o parafuso de fixação e colocar essa capinha por cima.
Assim, vai ficar muito mais bonito seu banheiro, sem perder a elegância que eu tenho certeza que você quer. E antes de eu continuar, me conta aqui nos comentários como que tá indo a sua obra e qual é a bacia que você já quer aí pro teu ambiente. Deixa eu te lembrar então, rapidinho, quais são os principais aspectos em relação à bacia quadra que você precisa ter em mente para fazer a melhor escolha para o seu banheiro lavável. Temos aí o duplo acionamento, você consegue utilizar 3 ou 6 litros de água no dia a dia no momento de dar descarga. Temos também a opção de slow close do assento sanitário, que nada mais é do que aquele fechamento super lento, sem fazer qualquer tipo de barulho. Seu design, que é uma releitura do clássico, que se torna atemporal. A gente sabe que faz sucesso, fazer uma releitura disso é melhor ainda. A sua cor branca, super versátil, com certeza vai se encaixar no estilo de arquitetura que você preferir. E a marca Deca, que você já conhece e sabe que é uma marca de confiança. Essas aqui são as principais características da bacia quadra, que é um kit em que tudo vai estar presente para você fazer a melhor instalação possível aí na tua obra.